Bruxa de Blair. Eu jogo pra quem tá querendo com ânsia de vômito, né? A bruxa de Blair. A bruxa de Blair. Cadê meu canal? Eu tô ao vivo já. Ah, Meu você não sai num jeito, sai canal. no outro. Eu tô aqui, meu canal, gente. É o meu canal aqui, ó. Isso. É o meu canalzinho do YouTube. Do YouTube não, da coisa aqui. Aqui, pronto, tirei o som. Tirei o áudio. Tirei o áudio. Sei lá porque eu lembrei de Maia. Pressione qualquer botão para iniciar, sincronizando dados da Bruxa de Blair. Ajuste controle deslizante até que o logotipo à esquerda esteja pouco visível e o logotipo à direita claramente visível. Ele nem deixou ajustar, na verdade. Novo jogo. É baixa, eu deixo ela baixa para eu poder encostar o pé. Esse é o som da minha mãe levantando da cadeira. Minha cadeira tá no chão, parece que você não tem japonesa. Eu tô fazendo uma mini live hoje. Bruxa de Blair estreando o jogo. Estreando, não muito estreando. Eu tô molenga da Pfizer. Tomei a Pfizer, tá passada. Eu tô passada, parece que eu tô passando por cima de mim, por isso minha voz tá estranha. Parece que eu tô bêbada, na verdade é Pfizer. É que ontem eu já não fiz live, senão minha média vai cair muito, já tinha caído. E quem me recomendou esse jogo foi Charlie. Charles. This marks the latest in a series of disappearances dating back to 1994, when a group of students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again. Never to be seen again. Já tô jogando. Pressione RB pra pegar seu celular. Tô pegando aqui, não pode pegar o celular e dirigir. Hey, Alice. Ah. Jess, hey. It's good to hear from you. I didn't think you'd call. Yeah, well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So what are you up to? Did you hear about the missing kid? I'm joining the search. Oh, wow. Okay. You think that's a good idea? Why wouldn't it be? You know why? You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have Never called. Mind. No, Jess, wait. I'm glad you did. Listen, I'm almost there. I'll call you later, Never okay? Come to All right. Just be careful. O cachorro tá aqui na minha orelha. É só. O jogo é bonito. Uma estrada curva sinuosa. E umas estradinhas assim em São Paulo. Já passei por estradinhas assim. Ai, saudade de viajar. Faltava só agora no jogo. Ok, eu tenho uma lanterna e um cachorro, é isso aí. Come on, Bullet.
and see if we can find a way to contact Sheriff Lanning. Let's see. Selecione uma cor e personalize seu cachorro. O cachorro pode ser assim. Pode ser assim. Pode ser assim. Ou pode ser assim. Ah, assim é bonito. Selecione uma coleira. Vermelha, verde, azul, branca, deixa eu ver. Vermelha, né? Cor dos olhos. Muita frescura, né? Vamos botar o cachorro de olho claro mesmo. Um cachorro padrão aí. Tá bom, eu posso selecionar o cachorro. Não posso dar um nome pro meu cachorro. Okay, let's get moving. Vamos lá. Tem que seguir atrás do cachorro, é isso? Caramba, cachorro, sério. Pressione RT para interagir. Let's find this kid. He's been through enough already. Se conseguir parar de cagar de medo toda vez que alguém fala de bruxa e decidiu aparecer, dá uma olhada na mala, tem um rádio lá. Nossa, peraí, se conseguiu parar de cagar de medo toda vez que alguém fala da bruxa e decidiu aparecer, dá uma olhada na mala. Tem um rádio lá dentro pra você. Também deixei uma foto da criança que estamos procurando. Chama o xerife Lenin no canal 2 quando estiver pronto pra se juntar ao grupo. Greg. Tá bom, Greg. Você é muito educado, inclusive. Tá, eu já li isso aí. Tá, guardar B. Tá, e aí? Como é que eu interajo com esse negócio aqui? Ah, com RT vai ser o interagir. Step, extintor. Ah, o rádio. Sorry, Anthony. Pronto. First come, first served. Yeah, I'll call Lanning once I'm in the forest. É isso aí. Deixa eu ver uma coisa aqui na Twitch. Eu não sei. Quem entrou, bruxo de Blair. Não, não trocou, vai ficar aí me atrapalhando. Então tá. Peraí, chamar, como é que chama? Como é que chama? Eu não sei usar as coisas aqui. Guardei, tá bom, guardei. E aí? Tem mais coisa que eu posso pegar por aqui? Esse jogo é meio confuso. Opa, tem um negócio aqui. Eles vieram preparados. Uma barraca. Tá, vamos pegar aqui. Sinopse. Peter Shannon foi dado como desaparecido em 96. Investigação de 96. O policial foi informado do desaparecimento de Peter Shannon por sua mãe, Laura Shannon. O investigador inicial estabeleceu o seguinte. Peter foi visto pela última vez indo para a casa de um amigo às 11h20, em 15 de setembro de 96. A senhora Shannon não consegue encontrá-lo desde então. Peter já tentou fugir de casa antes. Legal, hein? Não há testemunhas oculares para o desaparecimento de Peter. Quantos anos tem o Peter? Não tem a idade dele aqui? Não. Eu sou super como uma criança, né? Busca iniciar outros resultados. Devido à idade de Shannon, o risco foi determinado como alto. É dada uma ordem para a organização de uma busca na floresta Black Hills, onde o menino foi encontrado após fugir de casa uma vez. Tá bom, então é uma criança mesmo, legal. O xerife Emmett Lanning foi nomeado chefe da operação, assinado Oliver Matthewson, investigador. Tá bom. Beleza. Tá bom, guarda isso aí. Itens coletados ficam armazenados na mochila. Selecione a mochila segurando RB para vê-los. Ah,
eu tenho uma lanterna, eu tenho a mochila, tá. Ah, petisco canino. Escolher objeto. É, carteira de couro. E petisco. Petisco, carteira. Minha carteira, hey, Jess, olha só. Looking good. It's like she hasn't aged a day since then. É, tá bom. E tem uma cartinha ali. Uma coisa de valor foi perdida, sua sorte. Não tema, pois ainda vejo uma chance de recuperá-la, mas o tempo está se esgotando. Você deve agir agora. Aventure-se sem medo, pois a sorte sorri para os corajosos. Confie nos seus amigos, pois eles ajudarão você mais precisar. Meu conselho, olhe por onde anda. Seus números da sorte, 2 e 125. Tá bom. Então tá. Guarda a carteira, amigo. Eu não quero dar petisco pro cachorro agora. Vamos, café. Vai tomar café? Eu tenho uma xícara parecida, hein? Só que a minha é laranja. Minha xícara é laranja. E aí, você vai fazer com esse negócio? Oh, looks like they have the whole forest covered. Tá. Não consigo ver esse negócio aí mais de perto. Olha meu cachorro, cachorro. O Santos tá o cachorro. You found something, buddy? Que você aí? Meu pé flutua, cadê o cachorro? Tá bom, guarda aí. O cachorro acha coisa, tá, legal. Cachorro tem utilidade e é um boy. Um bullet, vou mostrar esse cachorro. Tarará. O que tem aqui mais? Ah, eu abri isso aqui, e aí, mano? Foto do Peter. Ah, tá. Relatório de investigação do Peter, tá. O Peter é uma criança. O que que faz essa garrafa? Não faz nada, tá. Tá, eu abro e fecho isso para nada, tá bom. Tem coisa escrita aqui? Não, só pneu. Cadê meu cachorro? Cachorro? Doguinho, cadê você, dog? Boleto, cadê você? O nome do cachorro é Bullet, eu chamo de Boleto. Boleto, vamos. Você vai entrar aqui no mato? Será que é isso? Não pode entrar nesse boneco, não pula. Tá. Ali é meu carro. Onde foi essas pessoas? Aí de novo aqui, não entra. Aí não passa com mato. Passa por aqui. Por aqui, então. Então tá, vamos lá no mato, né? Uma portinha, tá. Abre a portinha. Isso. Come on, boy. Let's go find this kid. Vamos lá, Boleto. Oxi. Quem tá filmando, cara? Que doido. Ih, alguém com drone, hein? Ih, olha lá o que filmou. Meu Deus. É o bagulho da bruxa de Blair ali, ó. Uau. Blair.
Witch. Tiriri. Você derrubou a minha receita? Então vamos lá. No point in waiting any longer. Let's call Lanning. Ai, meu Deus, vamos ligar pro walkie-talkie, isso aqui? Escolha o canal 2. Ellis to base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Joining the search party. Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. Sir, I'm here to help. It's all there is to it. Bullets with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid. You got a point there. You think you're up for it? Your health issues, they're not gonna be a problem? Sir, I'm not gonna screw this up. Not this time. Well, all right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything. Roger that. Over and out. Well, time to get to work. Vamos lá, boleto. Oi, você quer sair? Pode, pode. Minha mãe falando com a gata. Não pode. Nossa, mas é uma floresta, floresta mesmo. Aqui. Isso aqui tem um troço aqui, tem um... O Detran passou aqui nessa floresta aqui. Uma faixa de isolamento. Oi? Dá pra marcar a direção, né? Ele tá procurando uma criança que sumiu aqui. A criança já foi comida por lobos, né, na verdade. É, eu acho. Pressione LB pra chamar a bola. Tio! Vem aqui, Buleto. É, o nome do cachorro é Bullet, mas eu vou chamar ele de Buleto. Este é Bullet. É bala, né? É bala. Acho bala um nome horroroso pro cachorro. É. Buleto é melhor. Preste atenção nos latidos na linguagem corporal dele. Ele será o primeiro a te alertar do perigo, mas precisa da sua ajuda para lidar com ele. Lembre-se a maneira como você o trata afeta o comportamento dele do jogo. Não saia de perto dele. Muito tempo sem companhia afeta seu estado mental. Ah, meu Deus do céu. Quando se perder o Bullet, aperte LB para chamá-lo para voltar. Quando ele se aproximar, olhe para ele e segure LB para ativar, desativar a roda de comando. Aqui que é o primeiro. É procurar, repreender, afagar. Fica e junto, tá? Então é LB de novo. LB. Vamos afagar o cachorro. Ah, okay, comando seek. Procurar, não pode. Yeah, não, on, eu quero que ele faça. Não posso perder esse cachorro aqui, sim. Good boy. Oh, dá pra afagar o cachorro, meu Deus. Get on, buddy. They're looking for Peter, not the search party, buddy. Coloquei esses bloqueados. Bom garoto, afaga o seu cachorro. I told you it was not a raccoon. Great, a bear then. Tá bom, mas estamos ao vivo. Chief, we're done checking the bridge. Nothing here. Ow, fucking brambles! You guys know these woods are cursed, right? You don't leave by nightfall, you might not leave at all. Then let's find that kid
and get out of here. Now cut the chatter and focus on the search. Yep, it was a raccoon. Logging area is clear. Good job. Wow, did you guys see that old tree? Gives me the creeps. You know, back during the Revolutionary War, there was this witch. She'd kidnap the local children, suck on their blood and whatnot. And when they finally caught her, they hanged her on one of those trees. Ingram, do you ever shut up? Tem dois caminhos aqui pra gente percorrer. Come on, look around, boy. Got it. Is it even possible for a kid to get this far? You got nothing? Not on his own. Did anyone check that place? What place? Oh, that place. Yeah. Ever since they found those tapes, it's the first place we looked. Boys, let's talk in more searching. Come here, boy. Come here. Hey, you got anything? Just some garbage. Careful there, Caldwell. God damn, it's slippery here. Perdida no mato. Cadê meu cachorro? Oh, meu Deus, cadê o cachorro? Sumiu o cachorro. Heel! Ah, o cachorro tá aqui. Bullet! Bear footprints. Man, someone must really love nature. Bring it to me, boy. What'd you find? Let me see. Aren't you a handsome boy? Leave it, buddy. Now's not the time. Boné da criança. Baltimore crows. That's Peter's cap. Good boy. We need to hurry. Can you follow the scent? Come on, buddy. Sniff. That's it. Take me to it. Ellis to base. I found Peter's cap. You did? Well, great job, Ellis. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there. Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out. Bullet, wait up! Shit! Oh.
Oh, meu Deus, caiu. Eu caí. Bullet! Where's that dog? Where the hell is he? No, not now. Ih, o cara tá fazendo um ataque de pânico. Bullet! Get a grip, Ellis. Gotten this far. Not giving up now. Bullet, where are you? O cara não nem grita pelo. Come, it's fine. Ed. Eu vou morrer. Morreu. Eu acho. A vista ficou preta, esqueceu. Achou o cachorro. Você ouviu um barulhinho?
base preta. Como essa live chega? Hã? Curta, super curta a live. Acabou aqui. Valeu, até amanhã.